Dei uma pensada nesse daí, então. Ele quer achar o valor do Vx desse daqui. Ele quer saber V1, V2, V3, V4 e Vx. Saber todos os valores. Porque o que interessa no circuito, quando tu tá analisando ele, é a tua queda de tensão em cima do componente. Então, por exemplo, quando tu jogar, se tu jogar zero aqui, ó, deixa eu pensar em outro valor. Aqui, ó, se tu botar o V2 igual a zero, quando vocês calcularem o circuito, o valor do V3 vai dar um certo valor. Ok? Se vocês não botarem o V2 igual a zero, botarem ele aqui embaixo, o V3 de vocês vai dar um valor e o V2 vai dar um outro valor. Mas a diferença entre eles vai ser sempre a mesma. Como é que vocês calculam corrente num circuito? Não é a tensão em cima do componente, que é a diferença entre os dois? Então, essa questão de vocês determinar onde que está a referência vai mudar nos valores de V1, V2, V3, vai mudar. Só que a diferença da tensão, a queda de tensão em cima do componente, que é o que vai determinar a corrente, vai ser sempre a mesma. Não sei se eu dar um exemplo. Digamos que vocês botaram zero aqui. Vocês calcularam V3, V3 deu 10. Qual é a queda de tensão em cima desse componente? 10 menos 0, 10. Certo? Agora vocês botaram a referência aqui. Calcularam todas as tensões. Agora aqui deu 20 e aqui vai dar 10. Qual é a diferença entre os dois? Continua sendo 10. Entendendo isso? A diferença, a queda de tensão em cima do componente, ou seja, a diferença da tensão que está em cima do componente vai ser sempre a mesma, independente de onde vocês botarem a referência. Certo? Porque o que é essa referência que vocês estão botando? Seria a mesma coisa? Digamos que vocês botaram a referência aqui embaixo. Esses valores de tensão que vocês estão medindo seria como se vocês pegassem um voltímetro, colocassem no V1 e colocassem aqui. Essa é a tensão que vocês estão calculando aqui. V1 vai ser a tensão entre esse ponto e o terra. Isso é o V1. Se vocês... Agora o V2 vai ser a tensão entre esse ponto e o terra. Se vocês botarem a referência aqui, quando vocês calcularem V2, ele não vai mais ser a tensão de lá para cá, vai ser a tensão entre aqui e esse ponto. Entendeu o que ele muda? Então aqui, ó, na verdade, se vocês mudarem a referência de vocês para cá, para o V1, vai mudar os valores do gabarito de vocês, digamos assim, da resposta ali. Mas a queda de tensão vai continuar sendo a mesma. Certo? Então, nesse caso aqui, como eu pedi V1, V2, V3, V4, eu já indiquei onde é que está, a referência de vocês tem que estar aqui, na verdade. Ela tem que estar aqui embaixo, para a gente conseguir fechar com essa resposta que está aqui. Ó. Aqui a gente vai ter, tem uma diferença, né? Que é essa questão dessa fonte de 20 volts. Tipo, analisando esse 9V1, a gente teria essa corrente aqui, que circula por esse resistor, essa corrente aqui, que circula naquele resistor, mas e essa corrente que circula aqui, que essa fonte está injetando? Como é que a gente calcularia ela? Porque as correntes que estão vindo aqui, a gente sabe como calcular, né? Por exemplo, aqui seria 0 menos V1 dividido por 2, essa corrente. Essa daqui seria V1 menos V4 dividido por 3, seria aqui essa corrente. E essa daqui? Como é que a gente calcularia a corrente que está vindo da fonte? Certo, mas isso é corrente? Então, assim, está certo. V1 menos V2 é igual a 20 volts, mas não é a corrente. Como a gente está aplicando a lei das correntes no nó, a gente tem que precisar saber as correntes de cada um dele. Então, aí entra o conceito do supernó. O que a gente faz? Onde tem essa fonte de tensão, a gente é como se tivesse um curto-circuito. A gente tira essa fonte daqui e interliga, pega essa corrente, todas essas correntes que estão entrando nesse nó, a gente considera que está vindo para cá também. Não, não é V2 igual a V1. Isso tu vai resolver aqui. Porque olha só o que acontece. Ó. Na verdade, o supernó surge disso daqui. Ó. Tem essa corrente, aquela ali. Essa corrente que está vindo aqui, digamos, está entrando aqui e essa está entrando aqui. Não tá, essa daqui somando com essa, não está dando uma corrente aqui? Então, quem é que vai ser essa corrente aqui de vocês? Vai ser essa mais essa daqui. Como que tu faria sem fazer por supernó, tu diz? Vamos montar aqui, vamos botar os valores aqui, deixa eu dar uma orientada em vocês, então.
Vamos botar as correntes, todas elas, essas aqui dessas malhas, vamos dizer que ela está indo em direção ao nó aqui, tá? A referência. Só para facilitar. E um. E dois. E três. E quatro. E cinco. E seis. E sete. Tá. Vamos analisar o primeiro nó ali. Quem é o primeiro nó? É o I2 que está entrando, é igual a I1 mais I3, certo? Só chamei as correntes por enquanto, ó. I1, I2 e I3. Não estou calculando as correntes. Só estou analisando quais correntes estão entrando e saindo desse nó. Certo? Quem é o meu I2? Quem é essa minha corrente aqui? Esse meu I2 não é essa minha corrente, mais essa daqui? Ó, olhem lá no V2. Ó. No V2, eu tenho que I2 é igual a 10 mais I4. Ou seja, I2 dessa minha corrente é igual a 10 que está entrando, mais I4 que está saindo. Certo? Então, agora, onde tem esse I2 aqui, ó, eu substituo aqui. Então, isso é o supernó, na verdade. Que ele diz, ah, tu curto-circuita aqui e é como se tu juntasse os pontos. É o que a gente faz, na verdade, né? Então, olha só. O I2, vamos chamar, é 10 mais I4. Vamos fazer todo o passo a passo aqui. I1 mais I3. Quem é o I4? I4 é essa minha corrente aqui, ó. Então, é V3 menos V2. Dividido por 6. Certo? Igual, quem é o I1? V1, que é a minha tensão dali, menos o zero, dividido por 2. E quem é o I3? V1, menos V4, dividido por 3. O I3 é V1 menos aquela nó lá da ponta dividido por... Quando vocês fizerem isso, pessoal, de essa relação e tiver uma ponte de tensão aqui, vocês não precisam repetir, repetir esse nó, fazer esse nó aqui também. A gente vai ver por quê. Porque tu vai ter uma outra equação, tu não vai precisar ter uma equação a mais. Vamos fazer agora o V3 e o V4, depois vocês vão ver que não vai precisar. Qualquer coisa, a gente volta para o V2. Posso apagar aqui? Entenderam o que eu fiz ali com aquela fonte? V3. V3 não tem que fazer o mesmo raciocínio, né? Porque tem uma fonte ali. Vamos anotar as correntes aqui. Ó. Eu tenho I6 entrando no nó e saindo I4 e I5. O I4 e I5 a gente consegue calcular. Mas e o I6 quanto é que vale? Não sabemos, né? Porque o I6 ele está com essa fonte de tensão aqui. Independente, mas é uma fonte de tensão. Mas quem é que vale o I6? I6 I3 é igual a I6 mais I7. Isso. Bom, então dali a gente sabe que o I3, vamos botar aqui, ó, do 9 E4. O I3 é igual a I6 mais I7. Isso? Então agora a gente faz o mesmo raciocínio. Quem é o I6? I6 é. Então está aqui, ó. I6 é igual a I3. Menos I7. Então vamos voltar para cá. I3 menos I7 igual a I4 mais I5. Estou fazendo o mesmo raciocínio que a gente fez antes. O I3, então, é V1 menos V4, né? Dividido por 3 lá em cima. Estou pegando esse daqui, ó. O I3 é V1
menos o V4 dividido por 3. O I7. Quem é o I7 ali? Isso aí. V4 menos R. É. Isso aí, aqui fica menos, dividido por 1. I4 é V3 menos V2, dividido por 6, mais o I5, que é V3, dividido por 4. Então, o que eu tenho de equação é isso daqui, agora a gente organiza ela. Isso daqui. Eu tenho de variáveis, então, V1, V2, V3 e V4, que é o que está aqui, né? Tem quatro variáveis e só duas equações. Exatamente. Agora, onde é que eu vou tirar as outras? Então, aquilo que tu falou, ó, agora a gente vai ter que usar agora. O que a gente fez antes? A gente acabou meio que anulando, esquecendo essa fonte para poder resolver, né? Só que agora a gente vai ter que acrescentar ela nos cálculos, né? Então, quem é a minha fonte de tensão ali? É V1 menos V2 igual a 20, que é esse valor dessa fonte aqui. Certo? Mais uma equação. Da outra lá que a gente anulou é V3 menos V4 igual a 3Vx. E agora? A gente acresce, agora tem quatro equações, só que vai ser mais uma incógnita, né? Então, quem é o Vx? É, 3 vezes aquela corrente, só que a gente não tem aquela corrente, né? Ou é V1 menos o V4. É a minha própria tensão ali em cima. V1 menos o V4. Agora sim, agora a gente tem V1, V2, V3, V4 e Vx. 5 variáveis e 5 equações. 1, 2, 3, 4, 5. Agora é só organizar e botar na calculadora. Entenderam? Só para ficar completo o exercício, tá? Só vamos dar uma organizada. Para vocês terem ele completo, hein? Ele pede também o... Não, ele só pede as tensões, né? V1, V2. Só botar na calculadora que vai se fechar a resposta, pessoal. Só organizei, tá? Peguei essas equações aqui e organizei aqui, tá? Só vamos botar na calculadora ver se vai fechar. Ah, tá aqui, ó. É isso daqui, ó, pessoal. Aqui tá errado, ó. Essa equação. Essa equação vem daqui, né? Então, o V1 vale 1. O V4 vale menos 1, não menos 4. Daqui, né? Daí o Vx passa para lá, menos 1. Agora deve dar certo. Tá aqui as respostas, pessoal.